Fala pessoal, beleza? Aqui é o Luquita, seja bem-vindo ao Pocket Hype. Hoje eu tô fazendo um vídeo aqui que é indicação de um inscrito. O Júnior Azevedo mandou pra mim um comentário falando desse jogo que é o Magic Castle. Eu não tava sabendo da existência desse jogo. É um jogo que era pra ter saído em 98, como vocês podem ver aqui embaixo. Porém, aparentemente ele foi barrado pela Sony e só agora esse jogo foi lançado. Eu vou deixar o link para quem tiver interesse em baixar esse jogo e testar aqui na descrição desse vídeo. Então eu baixei aqui no RG350 porque é o portátil atualmente que eu mais gosto de jogar jogos de Play 1. O RG350 ele tem uma emulação muito boa de PlayStation 1, uma das melhores dos portáteis que eu tenho aqui em casa. Antes da gente dar uma conferida nesse lançamento, por incrível que pareça em 2021 falar isso, lançamento de um jogo para o Play 1, eu vou pedir para você que é novo aqui no canal se inscrever, deixar o joinha aqui para mim e acionar o sininho. Aqui a gente tem as classes então, Fighter, Arqueiro, Knight. Aparentemente dá para jogar até 4 pessoas, olha só que legal. Eu vou jogar aqui de Knight. Eu joguei um pouquinho antes de gravar e pelo que eu senti desse jogo, ele é uma mistura de RPG com roguelike. Eu achei bem interessante e diferente, principalmente em relação à formação dos cenários. Como vocês podem ver, é um esquema meio 3D. Bem diferente de todos os jogos de Play 1 que eu já joguei. É um jogo com poucos diálogos. Deixa eu pegar a chave aqui. Tem muitos caminhos para você seguir. Porém, ele não conta com o mapa. Eu não tô conseguindo pegar essa chave aqui, não. Aqui começou a aparecer os monstros mais fortes. É bem fácil de morrer nesse jogo, então toma cuidado. O bicho tá vivo aqui ainda. Toma uma porrada na cabeça, vai. Mas caramba, não morre. Olha só a pancada que ele me deu. Arrancou um taio do meu life, cara. Ficou tonto. Morreu. Nossa, é outro. Ah, vambora. Olha a forma com que o cenário muda, né? A visão. É muito interessante isso. E algo que eu percebi também é que se você joga com personagens de classe diferente, você começa em outro lado do mapa. Eu não sei se as salas são criadas proceduralmente, mas achei bem interessante. Fui pro level 2. Esse piano aqui, vamos dar uma paulada nele. Peguei aqui a arqueira agora pra gente testar, pra vocês verem como que muda a relação do gameplay, ó. Vou apertar aqui pra soltar a flecha, enquanto que Knight só dava paulada ali nos caras, né? Aqui, ó. Se eu segurar o Y, vai soltar a flecha mais forte. Se eu só der um toquinho, a flecha quica aqui, né? E tem aqui o A também, ó. Que ele vai dar uma flechada pra cima. Ela, né? Uma arqueira. Será que eu acertei lá em cima? Acertei ainda. Pera aí, eu não queria. Eu não queria vir aqui, eu tinha que catar as coisas lá embaixo. Como que eu vim parar aqui em cima? Não sei. Eu não subi na cordinha. Toma. Eu particularmente gostei mais de jogar com arqueira. Até mesmo porque na maioria dos jogos eu sempre jogo com arqueiro ou mago. Quando são jogos assim. Pra mim esse jogo tá mais pra roguelike do que pra RPG. Mas tem toda essa relação de upar personagem, né? Se a gente apertar aqui, a gente vai ver o level. Tem os itens pra gente colocar aqui. Será que vai pegar? Quase que pega na cabeça dele. Ah, tá longe. Tá em outra perspectiva. Então vamos descer aqui. Ah, pera aí. Vamos matar esse aqui. É um joguinho muito bacana pra se jogar no RG350. Em outros portáteis também. E eu acredito que vai rodar aí na maioria dos portáteis, porque é um jogo bem leve. Aparentemente, né? Eu não sei esse esquema da forma com que os cenários são projetados, se ele necessita de bastante memória.
Por essa parte aqui eu não havia passado ainda quando eu joguei nessa fonte. E aí? Foda é isso, ó. Tem umas partes que a gente chega, não tem pra onde ir, aí tem que voltar. E não tem mapa, ó. Pegou fogo aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo aqui de Magic Castle. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, deixa o joinha pra mim e aciona o sininho. Queria agradecer a todos os inscritos e aos membros aqui do canal. E queria falar que aqui na descrição tem o link do grupo do Discord. Entra lá pra gente bater um papo. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!